Arnaldo Batista, a quanto anda o número de assinaturas? Olha, aqui nesse ponto aqui da Quarteirão Fechada da Rua São Paulo, nós já estamos fazendo o nosso levantamento parcial. Mas como nós temos muitas pessoas pegando nos colégios, pegando assinaturas, né, nos colégios, faculdades, em bairros, associações de moradores, então nós acreditamos que já está ultrapassando os 10 mil. Então, estamos muito satisfeitos com a colaboração do povo. Estamos até admirados da quantidade de gente que aparece aqui querendo ajudar de uma forma ou de outra. E esperamos que na semana que vem todo mundo continue envolvido conosco e ajudando nessa campanha. Vocês estão programando para a próxima semana um outro tipo de ação. Que ação que é essa? Como apareceram mais voluntários para colaborar, para ajudar na coleta de assinaturas, nós já estamos programando fazer as coletas nos bairros também. Então, devemos começar pela Ermida e depois vamos começar aqui na cidade, por esses bairros, onde o pessoal já se dispôs a ajudar. Onde a gente encontrar pessoas que possam ajudar, nós vamos para lá, levamos material e montamos um ponto de coleta. Basta um grupo de moradores de um bairro querer ajudar, que nós vamos para lá. Arnaldo, eu estive aqui reparando alguns dias atrás e constantemente vem. Tem vindo muito estudante, né? Então, sim. A maior parte dos nossos colaboradores são estudantes e moradores de bairros distantes. Então, nós esperamos que mais gente envolva para nós coletar a assinatura mais rápido, que nós queremos entregar lá na Câmara, pressionar nos vereadores. Vamos convocar a população para estar presente na Câmara no dia da entrega, para que os vereadores sejam pressionados a abrir um procedimento de investigação e um possível impeachment do prefeito Vladimir. Então, na realidade, vocês vão passar a responsabilidade para o Legislativo, quem é quem tem a prerrogativa do impeachment, é isso? Olha, o procedimento correto é realmente protocolar na Câmara, ela que é obrigada a abrir um inquérito, investigar e caçar um prefeito, por exemplo, ou até um vereador. Mas nós não vamos ficar só nisso, não. Cópia, nós vamos encaminhar para a Justiça, porque já temos ações na Justiça. E essa assinatura que o povo está colocando aqui conosco, ele está vacinado, vai ajudar a pressionar que o Judiciário julgue mais rápido a nossa ação de pedido de afastamento do prefeito.